e seja muito bem-vindo, eu sou o Aki, galera, vamos continuar nossa campanha de Hearts of Iron 4 aqui, jogando com a França. Obrigado pra todo mundo que tá aqui na StreamCraft comigo, tá, pessoal? Tamo junto demais. No último episódio nós começamos os preparativos aqui pra, enfim, pro incrível plano napoleônico, tá? E além disso, feito mais pesquisa, adoraria pegar isso aqui, mas não vai interessar muito. Acho que vou pegar mais artilharias aqui. Vai vir mais pesquisas agora, perfeito. Indústrias concentradas. Eu vou descer um pouquinho mais aqui nas indústrias concentradas, porque vale a pena, ok? No último episódio, nós demos o primeiro passo aqui para as nossas ambições. Isso aqui eu ainda não vou conseguir pegar, né? Yep, não. Então, deixa eu só olhar quantos por cento que eu tô de fascismo. Ainda bem atrás. Então, eu vou começar a Oh, God. Meu Deus, que dificuldade. Eu quero pegar isso aqui. Pegar essas infraestruturas aqui. No último episódio, nós demos o primeiro passo para as ambições napoleônicas, tá? E o primeiro passo foi barrar o Reich alemão aqui, para ele não remilitarizar a Renânia. E, de quebra, nós entramos nos aliados, tá? Que é um enorme passo para as nossas ambições. Vocês vão ver por que depois, galera. Vocês vão ver, tá? Vocês vão ver. Fica tranquilo que vocês vão ver. Nem dá pra escutar o ar no vídeo. Ah, não dá não, Guilherme? Eu deveria ter deixado ligado então, porque tá calor infernal aqui. Coloca o General Waka no seu estilingue de baguetes, acaba com 50 Panzers. Meu amigo. Meu amigo. E a baguete explosiva no estilingue? Pensa só. Aquela baguete explosiva no estilingue. Acho que Panzer vai dar conta? Não dá não. Deixa eu desativar esse treinamento deles aqui pra eu recuperar combustível aqui. Pode ligar, já eu vou ligar. How to make a new empire. Vocês vão ver. E as ambições napoleônicas, tá? Galera, o que vocês acham pra essa campanha aqui? Olha só, vamos ser ambicioso. Vamos acabar com as great powers do mundo, tá? É o objetivo da campanha. Acabar com as great powers do mundo, tá? Great powers vão... na verdade, líder de facções, vai. Menos o Japão, porque o Japão é chato pra cacete. Vamos acabar com Reich alemão, United Kingdom e Rússia, tá? Esses três estão na lista, tá? Japão, United Kingdom e Rússia. Acho que dá, hein? Incluindo os Estados Unidos? Pode ser, a gente inclui os Estados Unidos aí. Se tudo der certo, a gente inclui os Estados Unidos. Me parece uma boa ideia. Vai dar certo, né? Vocês acham que vai dar certo ou não? Eu acho que vai, vamos ver. Estou confiante agora. Agora que as coisas deram certo aqui. Agora que nós impedimos a remilitarização da Renânia, inclusive, tá? Agora eu realmente estou mais confiante. Deveria estar treinando todos esses caras, mas whatever. Usa. Já tá ótimo, usa também. Vamos ver. E a Itália? Ah, a Itália... Sei lá, não sei. Se eles intervirem quando eu estiver na guerra contra a Alemanha, a gente engole eles também. Se não, deixa eles quietos. A Itália, tanto faz, né, na real. Só pode invadir UK e tu ganha uma porta pra invadir os Estados Unidos. É, então. É exatamente o Crowley. É exatamente isso. Eu acho que sim, o Aka, o que achou da nova foto, tá representativo? Depois eu olho aí, porque eu ainda não consegui ver, tá? Já eu olho aí essa nova foto. Deixa eu pegar mais edificação aqui pra gente continuar edificando nossas fucking fábricas aqui. Uau, a gente... Quase lá, já. Tá seguindo nosso plano de... Cada duas fábricas... Militares, uma fábrica civil. Um pouquinho. Civil, duas militares e uma fábrica civil. Eu acho que ainda falta muito pro fascismo, certo? 28. A não ser que aconteça o evento. A não ser que aconteça o evento, tá? É, eu não vou contar com o evento. Ele é muito aleatório, não necessariamente vai acontecer, tá? O evento de 10% a mais de fascismo. Então, por isso eu já vou pegar outro foco. Eu vou pegar outro foco. Cara, a gente precisa muito de poder político. Tipo, muito, tá? Não invadir... O quê? Se eu não invadir a Suíça, ela é OP demais, porque a Suíça vai tacar o pau nos baguetes, será? Meu amigo, eu acho que eu vou lá pegar esse queijo suíço, jogar na baguete e lanchar ele.
É baguete versus queijo suíço, caminho dos canivetes. É, aí os canivetes já complica a vida. Tava em uma festa. Vai pro Brasil pra acabar logo com a corrupção. Seu Gustavo, seja bem-vindo, meu querido. Tamo junto. Vamos lá, galera. Vai ser bonito isso aqui. Vai ser legal. Ok, eu já deveria estar movendo meus soldados, eu acho. Já deveria estar movendo meus soldados. I think. Realmente acho que nós já deveríamos estar movendo meus soldados. Atenção. Eu não quero fazer isso, não. Vou pegar esses três caras aqui. Atenção. Um, dois, três. Vocês, por favor, vêm pra cá. Thank you. Thank you. É, ainda não. Ainda não. Vou esperar mais um pouco. Vou esperar estar quase no ponto aqui de nós virarmos fascistas. Quando tiver com 40% de fascismo, vou começar a mover meus soldados. Tá? Começar a revelar os planos napoleônicos aqui pra vocês. Só que isso aqui nada. Engenheiros, com certeza, eu vou precisar. Tá? Engenheiros é obrigatório. Isso se chama pão francês? Na França, como baguete? Boa pergunta. Pra você ver que se precisasse da Suíça, tinha uma faca e um queijo na mão, tudo a favor deles, nunca iam. É verdade. É verdade. A Suíça sempre teve a faca e o queijo na mão e não virou nada até hoje. Luiz 14, tô se ofendido porque estão falando de Napoleão. What? Nós estamos falando bem do Napoleão? Meu querido Luiz. Qualiza, eu tô com quem? What? Atenção. Esse cara aqui eu quero trazer pra cá. Perfeito. Agora, oh, não. Cruzado. Perfeito, ok. 2 exércitos 24, será que é o suficiente? Espero que seja. Espero que seja. Função industrial, perfeito. Deixa eu ver quantos por cento eu estou. 35, oh god. Aquela outra hora eu estava com 28, né? Quer dizer que em menos de 70 dias eu vou poder pegar esse foco aqui. Estou subindo aqui numa velocidade de 0.10. Ponto 10 de mudança de área. Um 7 com mais 40. Daria 47 dias. Acho que eu posso esperar. Não, na verdade estou contando errado, inclusive. Certo? Yep, estou contando errado. Ok, dá pra esperar. Ah não, você só junta 10 dias, né? Whatever, a gente junta ponto de poder político, não tem problema. Depois eu foco nos focos. Ok. Tem um plano maligno? Tem, sempre tem, né? Sempre tem um plano maligno por trás. É muito mais fácil e rápido virar comunista. Definitivamente é. Mas aqui, meu amigo, é um império de Napoleão. Aqui não é as Uniões Unidas de Napoleão, tá? Aqui não é o país comunitário de Napoleão. Não tem dessa. Aqui se chama o Império de Napoleão. Não dá pra ser comunista, tá? Ele vai ser o Felipe, o criador da Philips. É isso aí. Napoleão derrubou o meu reino francês. E aqui nós estamos reconstruindo, que é o novo Império de Napoleão. Esse Napoleão aqui é um Napoleão atual. O cara sabe dos erros do Napoleão passado, entendeu? Aqui não tem dessa. Vai, fica tranquilo. Fica tranquilo que vai dar certo. Deixa eu pegar isso aqui. Bem à frente do tempo, mas tá ok. Stalin da puta. Uniões Unidas. Aqui não é as Uniões Unidas Napoleônicas. Não tem dessa, tá? Se chama Império. Social imperialismo. Só que não.
Comunidade imperialista francesa. Não, não tem dessa, entendeu? Não é comunidade, aqui nunca se falou isso. Comuna francesa, não existe uma dimensão paralela. O cara tem que ficar de olho nisso aqui. Uou, tá quase nos 40% já. 2. 2. 40, ok. Foco nacional, você. Hey! Eu tenho mais de 40% de fascismo. Tô ladrão. Thank you. Okay. Agora vamos lá, galera. Agora é hora de revelar os planos, né? Agora é hora de revelar os planos, tá? Oi. Tá, primeira coisa, menos você. Apesar de você, deixa eu tirar isso aqui. Cara, pode continuar aqui treinando mais exército, não tem problema. Esse cara aqui. Vou fazer isso aqui, ó. Linha de retirada. Eles vão pra cá. Esse cara aqui. Pra cá. Esse cara aqui. Vem pra cá. Esse cara aqui. Venha pra cá. Acho que assim tá ótimo, na verdade. Yep, ok. Só vai. Perfeito. Além disso, importante. Essas unidades aqui, elas têm missões também. Você... pra cá. Você. Bougez-vous. Pra cá. Uou. Vai demorar muito tempo. É, mas eu acho que é melhor assim. Bougez-vous. Perfeito. Cadê o outro cara? Écoutez. Você, esse cara aqui vai ter que viajar infinito. É, esse cara aqui eu não sei se ele vai chegar. Tomara que ele chegue. Pra cá. Como assim? Bougez-vous. Hein? Agora, por favor. Ah, ok. Agora sim. Perfeito. Atenção. Churchill, viremos fazer um treinamento militar na sua capital. É, exatamente. E aqui dá um oi. Nada demais. Mudança do fascismo. Ok, é nóis. Inglaterra vs França. Golpe com vindas de Napolindo. É isso aí. Planos napolindianos. Ficamos dando chave essas baguetes. Great Britain, how you doing? Tô aqui dando um oi nas suas coisas, tudo bem? Como é você? Ah, vai dar certo. Fica tranquilo, Great Britain, é nóis. Pior que eles não têm nenhuma base naval. Ah, bom, essa base naval aqui tá desprotegida por algum motivo. Tem como retornar, Luciana? Boa pergunta. Golpe com vindas de Napolindo. Conquista o Raj, depois libera o Raj. Talvez eu libere o Raj. Aí não, não. Vamos ver como é que vai ser isso.
Cadê meu regimento que deveria estar andando por aqui? Ele já tá na posicionado? Uau! Boa! O outro já tá aqui? Perfeito. Traz a nossa Louisiana e o Canadá. Irmãos, acho que fudeu uma ameaça imperialista comum, tá ameaçando a democracia. É, eu vou fazer a reunião do Império Democrático Francês. O Império Democrático. Deixa eu colocar mais umas unidades aqui. Vou colocar mais uns aqui. Oh god, eu fiz caquinha, né? Whatever, já foi. Deixa eu ver como é que eu tô devendo aqui. Eu tô devendo muito equipamento, né? Meu Deus do céu. Coloca eles na capital dos vassalos, Waka. Eu não preciso colocar na capital. Tá? Aí que tá, eu não preciso colocar na capital. Até porque a capital geralmente tá protegida. Cadê a fucking... Aqui, ó. A capital geralmente tá protegida, tá vendo? Então, eu não preciso colocar na capital. Esse é o segredo. Congresso americano, é isso aí. Tamo junto. Tamo junto, América. Já já nós vamos estar mais juntos do que você pensa, inclusive. O problema do Raj é aquele espírito rural que suga o manpower. Edificação 2, perfeito. Eu vou com... Edificação 3, eu vou começar a pegar meus hospitais, etc. aqui. Cris Santos, obrigado pelas curtidas, meu querido. América. Nocruz, seja bem-vindo. Vá, vamos colocar o Napoleão IV. Uou, desastre Hindenburg. Pra formar o HRE, o Hindenburg tem que estourar ou não? Surgiu uma pequena dúvida aqui. 41 de manpower? Uau, eu consegui colocar manpower em todo mundo aqui e ainda tô sobrando 41k. Holy fucking Jesus. A França tem manpower pra caramba. Napoleão IV. Tivemos 3, 2 e 1. Não pode estourar. Ah, não pode estourar, né? Ok. Não pode ser desastre, tem que ser incidente, né? Justo. Não é espírito rural que suga o manpower do Raj. É uma nação chamada Reino Unido. Também. E da Guerra Civil Espanhola, deixa eu ver quem ganhou. É nóis. É nóis! Depois eu vou decidir se eu devo convidar os castelhanos a participar do Império Napoleônico também. Cara, Birmingham aqui tá sem ninguém. What the fuck, cara? Exército de agressão. Ótimo. Liberei meu espírito nacional. E agora eu vou pegar meu slot de pesquisa. Agora eu vou pegar meu slot de pesquisa. Estamos exilando divisões? Então não. Tô tranquilo. Chegado, sei o que você tá falando. Shibei Samar. Então. Cara. Ah, vai ser bonito isso, galera. Vai ser muito bonito. Deixa eu ver quantos por cento eu tô aqui. 50%. Eu só preciso de coisa. Quer saber? Vamos fechar isso aqui. Eu preciso de todo o poder político que eu puder reunir agora. Tá? Todo o poder político que eu puder reunir eu preciso. Então nem vou pegar foco. Porque eu preciso... Não desmantelar a linha de Maginot. Mas eu preciso abrir discurso político... Me tornar fascista, de fato, e depois justificar guerras. Então, vou precisar de muitos pontos de poder político aqui. Catalunha, nossa, e a Itália também, será? Maca, pega Benelux e libera eles numa única nação. Eles têm muito manpower. Baby. Engenheiros nível 1, perfeito. Eu quero logística. Logística é extremamente importante. Cara, logística... Olha... Equipamento de suporte quase ninguém dá nada, tá? Que é muito OP. Talvez o equipamento de suporte mais OP que exista, e talvez até mais OP que artilharia, isso aqui, ó. Companhia de sinal, tá? Companhia de sinal é extremamente OP. E falando em OP, deixa eu ver uma coisa. 147, 114. Esses caras aqui vão terminar mais ou menos o mesmo tempo, a gente vai tentar fazer o bug da... Vamos tentar fazer o bug das doutrinas. Vamos ver se vai funcionar. 9% de população recrutável, não dá pra mudar mesmo independente, what? Deixa a Europa bagunçada, de novo. Não, eu vou organizar a Europa, fica tranquilo. Eu vou fazer uma patrulha de... de uns testes de segurança e ajudar a conseguir. Tô protegendo UK pra eles, pô.
Olha a proteção francesa que tem aqui. O dia que os caras viram... Uou, você me chutou pra fora? Já? Escutei. Boas ordens. Gardez vos rangs. Oh god. That's not good. Os caras foram exilados, eu nem vi. Atenção. Ah, esse cara tá parado aqui. E o outro cara tá aqui quietinho. Tá. Atenção. Tá, então eu tenho que prestar atenção quando eu for declarar guerra nesse cara aqui. That's not good. Not good at all. Ela não vai conseguir sair daqui, impossível. Porque esse cara vai atacar aqui e vai conquistar esse lugar. Quase certeza. Será que eu não vou conseguir conquistar o Raj? Seria bem ruim. Bom, tem um. Atenção. Não. What? O que eu tô fazendo? Escutei. Não. Pronto. E vocês também não. Também vem pra cá. What the fuck, galera? O que eu cliquei aqui? Você vem pra cá. Aí, pronto. Metade desse. Na verdade, 1, 2, 3, 4. Perfeito. Deixa eu trazer vocês pra cá. Vocês venham pra cá. E vocês venham. Não vai dar tempo. Não vai dar tempo nem fudendo. Não vai dar tempo nem fudendo que vai dar tempo. Os caras descerem aqui, eu realmente acho que não vai dar tempo. Então, pra vocês, por favor, venham pra cá. Por que raio de motivo você não pode vir pra cá? Tem uma rota terrestre. Eu sei que não tem uma rota terrestre, por isso que eu te coloquei no porto, seu inútil. Atenção. Ou ali não é um porto. E eu tô olhando errado. Isso é um fucking porto, sim. Aqui. Tem um porto aqui. Pare. Come on. Você consegue. Ah, agora foi, né? Ok. Menos mal. Ok. Qual que é a previsão de chegada lá? Que não dá pra ver. Um dia pra cada coisa dessa, mais ou menos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 22, 23, 4, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Mais 30 dias, ok? Eu posso me tornar fascista. Posso me tornar fascista. Vamos abrir o discurso político. Vamos... Oh, God, eu não tenho pontos pra virar... Pra abrir o referendo. Ok, whatever. Não adianta eu manter esses caras aqui, vai dar problema. Na verdade, depois eu tenho que desfazer todas essas ordens, mas vai dar certo. Tô olhando uma coisa aqui, olha só. Base naval desprotegida. Yay! Depois a gente vai organizar aquilo ali, galera. Galera, é o seguinte, tá? Eu vou encerrar esse episódio, tá? Espero que vocês tenham gostado. Estamos muito próximo do que eu queria fazer aqui. Meu nome é o Aka, como sempre foi um prazer ter vocês comigo. Aquele abração do Aka. Até mais, tchau, tchau.